Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo com vocês. Hoje a gente vai fazer uma receitinha, pessoal, que eu ainda não tenho aqui no canal, que é um doce, pessoal, um doce pé de moça. Vocês já viram, gente? É um doce maravilhoso, gente. É um absurdo de gostosão que ele é, esse doce pé de moça, né? Geralmente a gente compra, né, pessoal, esse doce, mas dessa vez a gente vai fazer ele caseiro. Bom, gente, primeiramente a gente vai colocar aqui na panela 2 colheres de sopa de açúcar. Aí, pessoal, vai ligar o fogo e vai deixar esse açúcar derreter, tá? São 2 colheres de sopa para poder derreter aqui. Pra gente dar prosseguimento à nossa receita, tá bom? Ó, gente, já derreteu aqui a nossa açúcar. Agora aqui, gente, você vai vir com 2 colheres de sopa de manteiga. Se você não quiser a manteiga, pode ser margarina, tá? Aí, gente, mexe assim, ó, que ela vai derreter juntamente com o açúcar que a gente botou. Ó, gente, vai ficar assim, tá? Deixa sempre o seu fogo baixo, tá, pessoal? Pra não queimar. Aqui é a manteiga com açúcar. Agora a gente vai vir, pessoal, com 1,5 xícara de amendoim, tá, gente? Esse amendoim aqui já sem casca, torrado, tá? 1,5 xícara. Uma caixa de leite condensado. E o restante da açúcar, tá, gente? No total é meia xícara de 200 ml de açúcar, tá? Primeiramente a gente colocou ali 2 colheres, não foi? Pra poder derreter, porque, gente, derreter pra poder deixar o doce com aquela cor marronzinha, tá? Aí por isso que a gente queima ali, derrete, na verdade, o açúcar primeiro, tá bom? E no total é meia xícara de 200 ml de açúcar, tá? Aí agora aqui, gente, é só mexendo para poder o doce chegar ao ponto que a gente quer, tá bom? No fogo baixo. Ó, gente, já começou a criar consistência, tá vendo? Continuar mexendo ele com fogo baixo, tá, pessoal? Gente, o ponto do doce, eu vou mostrar pra vocês. O ponto do doce é quando você vira a sua panela assim, ó, e ele soltar, tá vendo? E fica aquela crostazinha lá embaixo, tá? Ó, esse é o ponto dele, ó. Tá vendo? Aí você coisa assim a sua panela, ele vai descer sozinho. Esse aqui é o ponto do doce que a gente quer, tá bom? Gente, eu untei esse meu tabuleiro aqui com manteiga. E agora eu vou colocar o doce aqui no tabuleiro. Ó, gente, botou, é só ir ajeitando com a colher, pra quando a gente for cortar, sair direitinho, né, pessoal? Ó, viu? É que agora deixa esfriar pra depois a gente cortar. Gente, esfriou. Quando tiver assim, tipo morninho, você pode pegar uma faca, tá? Você passa o açúcar, tá? Refinado, ou manteiga mesmo, e vai cortando, tá, gente? Os quadradinhos assim, ó. Eu já cortei porque quando ele ficou morninho, eu aproveitei e cortei, tá? Tipo assim, colocou o dedo, não queimou, já pode cortar, tá, pessoal? Agora, gente, tem gente que envolve ele no açúcar, mas eu não vou envolver, tá, pessoal? Se vocês quiserem fazer isso, fica à vontade. Olha aí, pessoal, parti aqui, ó. Olha, gente, como é que fica. Que delícia, gente, ó. Ele ficou super cremoso, tá, pessoal? Eu parti os quadradinhos. Ó, gente, cortei aqui um partinhozinho aqui pra vocês verem como é que fica. Gente do céu, isso aqui fica perfeito. Uma sobremesa maravilhosa, pessoal. Ficou bem macio. O sabor, gente, é incrível. Vocês têm que fazer aí pra vocês verem esse pé de moça. É perfeito, gente. É muito gostoso. Ó. Agora, gente, eu vou enrolar num sufilmezinho. Olha aí, pessoal, já enrolei tudo no sufilme, tá vendo? E assim eu coloco na geladeira, olha que perfeito. Então é isso, gente. Gostou da receitinha? Deixa o seu likezinho, compartilha esse vídeo, gente, que muita gente vai querer aprender a fazer essa delícia aqui, ó. Pé de moça, doce de amendoim, é tudo de bom. Se inscreve aí no canal e ativa o sininho para receber todos os vídeos daqui pra frente, gente. Deixa aqui um comentário para mim ver o que vocês acharam dessa maravilha de pé de moça. Beijinho da Fran e até o próximo vídeo. Tchau, vou guardar meu docinho, gente, ó.
Que gostoso!